Já tava de olho nesse game tem um tempo, né? E agora ele tá disponível aí para baixar de graça, né? Melhor de tudo, vem comigo porque eu vou te falar mais sobre isso. Vamos lá. Ok, beleza, guerreiros? Eu sou o William Roth e hoje é dia de falar aqui sobre mais um jogo aí no estilo de Escape from Tarkov. Já tá virando moda isso, né? Praticamente todo dia surge um novo. Eu já comentei com vocês aqui que, para mim, o Tarkov ele é o principal jogo de tiro da atualidade. Eu gosto muito também do Ready or Not, mas o Tarkov realmente é um jogo muito diferenciado. Aliás, eu nem preciso falar muito sobre isso, porque a maior prova disso que eu tô falando é exatamente a quantidade de jogos que já surgiram inspirados nele, né? O Tarkov já virou praticamente um estilo de jogo. Cada vez que surge um novo jogo inspirado nele, o pessoal fala que é um Tarkov-like, né? Alguma coisa do tipo Souls-like, sabe? Virou Tarkov-like agora. Lógico que sempre vão ter os jogos que são mais promissores, menos promissores. Nesse caso aqui, esse é um dos promissores. O nome do jogo é Road to Vostok, até o nome lembra muito Tarkov, né? Os caras pegaram até isso como referência. E se você ainda não conhece esse jogo, a hora é essa, beleza? Vem comigo, porque eu vou explicar tudo sobre esse game. Mas antes, você que é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Já se inscreve aí para não perder os próximos conteúdos, ok? Porque esse canal aqui é focado exatamente nesse tipo de jogo aqui. Então se inscreve aí, ativa o sininho e vamos que vamos. Quem quer rir, tem que fazer rir. Então, senhores, Road to Vostok, né? Que diabo de jogo é esse? Mais um jogo russo chegando aí. Aliás, os russos estão dominando, esse tipo de jogo. Esse aqui tem uma particularidade que é o fato desse jogo ele ter sido desenvolvido por um cara sozinho, né? Um ex-militar russo está desenvolvendo esse jogo aqui. O jogo está incrível, como vocês podem ver aí. Quase que a gente não consegue acreditar que uma única pessoa está conseguindo fazer isso. Mas essa é a magia dos jogos de hoje em dia, né? As ferramentas que a gente tem hoje em dia permitem que uma única pessoa consiga desenvolver um projeto dessa magnitude, coisa que há alguns anos atrás era praticamente impossível. Road to Vostok ele é um jogo de tiro tático, com mecânicas de sobrevivência bem hardcore, já dá para ver aqui nessa demo. É ambientado numa zona de fronteira ali entre a Finlândia e a Rússia. É um mapa pós-apocalíptico, né? Várias áreas abandonadas aqui. Inclusive, essas imagens aqui, elas têm base em referências reais mesmo. E aí o objetivo é bem parecido com o objetivo do Tarkov. Você tem que sobreviver, tem que saquear, tem que se planejar no meio do caminho ali, gerenciar os seus itens, né, até chegar a Vostok. Não sei como é que vai acontecer, se o jogo vai ter uma campanha de fato, uma campanha bem estabelecida, ou se ele vai ser mais de você entrar em mapas e tal, e combater bots, porque esse jogo aqui ele vai ser single player, beleza? Não vão ter players, né, na sessão para você combater. A gente vai jogar contra IA, então eu não sei exatamente como é que vai ser. O jogo já está disponível para baixar na Steam, né? É uma versão demo, mas está bem maneira de jogar. Poucos bugs, eu até peguei alguns bugs aqui, mas tá tranquilo para jogar. Como vocês podem ver aí na gameplay, o jogo tá bem redondinho, dá para jogar tranquilaço, dá para testar tranquilo. Por enquanto só tem esse mapa aqui disponível, né? Mas já foi confirmado que vai ter aí um segundo momento com mais conteúdo para essa demo. A demo vai ser atualizada, no caso, e aí você vai poder adicionar outras coisas, como outros mapas e tal, novas mecânicas. Tem muitas mecânicas aqui que ainda não estão funcionando. É mais para a gente conhecer mesmo o mapa, as mecânicas do jogo e tal, um pouco da interface. Por falar em interface, a interface é essa aí que vocês estão vendo. É totalmente sem HUD, muito bom isso. Você pode jogar com ou sem bots para poder dar uma testada, conhecer o mapa. A IA não é lá tão competente igual a IA do Escape from Tarkov, mas ela também não é das piores, né? Sinceramente, é um jogo que eu acho que vai sim fazer algum sucesso, principalmente entre os players que gostam ali do Tarkov. Até porque esse jogo aqui, ele inclusive eleva o padrão, principalmente em relação às mecânicas de sobrevivência. Então parece que o cara que está desenvolvendo, ele realmente curte bastante o Tarkov e ele pegou ali o que ele achava que merecia melhorar e deu um up, né? Com certeza, quem curte esse estilo
vai adorar esse jogo aqui. Essa demo, ela me deixou bem ansioso para poder jogar esse jogo, mas sim, tem umas questões ali que é mais relacionadas a algumas particularidades minhas. Um exemplo, eu me senti um pouco enjoado, um pouco tonto jogando, não sei, alguma coisa no balanço da câmera me deixou um pouco enjoado, só consegui jogar uns 20 minutos, gostei muito, mas após esses 20 minutos eu comecei a me sentir um pouco mal, então eu parei. Então a única coisa que eu consegui capturar é isso aí mesmo que vocês estão vendo, mas eu posso afirmar que o tempo que eu joguei eu gostei bastante, ok? Explorar o mapa e tudo mais. O mapa não está muito grande, ele está com algumas paredes invisíveis, né, para poder a gente só analisar ali o que é pré-determinado pelo desenvolvedor, no caso. Mas já dá pra gente ter uma noção bem boa, né? Explorar alguns ambientes, dá pra gente lootear aqui. Basicamente, qualquer coisa que você vê dá pra ser looteado. Desde sacolas, baús, caixas, armários, qualquer coisa que você vê aqui praticamente dá pra lootear. Então, bem maneiro. Então é isso, fiquem de olho nesse jogo. Esse jogo parece realmente muito promissor. Comenta aí embaixo o que é que vocês acharam dele, ok? E vamos aguardar os próximos lançamentos inspirados em Tarkov aí, já que a cada dia aparece um novo. Dá uma olhada na gameplay aí. Eu vou deixar o link pra demo, que já tá disponível na Steam, aqui na descrição. Vai lá, baixa, joga também, testa, porque vale muito a pena. Ele tá disponível apenas pra PC no momento, mas eu tenho certeza que quando for lançado deve sair também pra nova geração, porque geralmente é assim. Então fique esperto aí, forte abraço a todos, foco na missão e até a próxima.